Boa tarde, boa noite, bom dia. Hoje nós vamos dar continuidade aos nossos vídeos e faremos novamente um folheando e comentando. Dessa vez, diferente das outras vezes em que fizemos folheandos com obras, da literatura internacional, hoje nós veremos um autor nacional de grande importância para a história da literatura brasileira. Seu nome é Graciliano Ramos. Nome completo é Graciliano Ramos de Oliveira. Ele nasceu no dia 27 de outubro de 1892 e morreu no dia 20 de março de 1953, aos 60 anos. E se encontra sepultado no cemitério do Caju, no Rio de Janeiro. Ele se casou duas vezes. A primeira vez, ele se casou com Maria Augusta de Barros. O casamento durou entre 1915 a 1920 e os dois tiveram quatro filhos. E pela segunda vez ele se casou com Heloísa Leite de Medeiros e o casamento durou de 1928 a 1953. E os dois também tiveram quatro filhos. Em 1933, Graciliano ele publica o seu primeiro livro chamado Caetés. Durante a ditadura do Estado Novo, de inspiração fascista, comandada por Getúlio Vargas, Graciliano foi preso. E em 1936, este crime o inspirou a escrever Angústia e também as Memórias do Cárcere, porém com o detalhe de que as Memórias do Cárcere que ele escreveu enquanto estava na prisão, estas não foram publicadas porque Graciliano rasgou essas memórias. A versão que nós temos hoje, que pode ser encontrada muito facilmente por aí, ela é uma segunda versão publicada depois ele saiu da cadeia. Essa edição foi publicada numa obra póstuma. Em 1940, ele entra efetivamente para o Partido Comunista, sendo que ele já havia sido preso antes, acusado de ser militante comunista, e em 1940 é que ele finalmente entra no partido, e ele entra junto com o que viria a ser o secretário-geral do Partido Comunista aqui no Brasil, que é Luiz Carlos Prestes. E Graciliano, além de Angústia e Memórias do Cárcere, que eu já citei aqui, e Caetés, Graciliano é autor de outros livros como São Bernardo, e Viagens, onde ele faz uma crônica de viagens que ele fez, inclusive uma viagem à União Soviética. Tem também Infância e Linhas Tortas, que é outra obra publicada postumamente, que é uma obra de crônicas de Graciliano Ramos, que é maravilhosa. Eu gosto muito desse livro. E hoje o nosso folheando é com Vidas Secas. Esta obra aqui, ela foi uma obra comemorativa dos 80 anos da publicação de Vidas Secas, e ela é publicada pela editora Record, editora que tem os direitos para publicar Graciliano, enquanto ele não se torna domínio público, o que deve acontecer nos próximos anos. E nós folheando com essa obra aqui. Agora a gente vê a abertura do nosso querido assistente de produção imaginário e daqui a pouco eu retorno com o folheando de Vidas Secas. Pronto? Agora sim, vamos começar o nosso folheando com Vidas Secas. Essa edição aqui, como eu já disse anteriormente, é uma edição da editora Record,
Ela é comemorativa aos 80 anos da primeira publicação de Vidas Secas. Aconteceu no ano de 1938, se não me engano. Foi pela editora José Olímpio, que inclusive publicou outros livros de Graciliano e também é responsável por ter publicado obras que hoje são clássicos da literatura nacional. E hoje nós vamos ver aqui esse folheando desta grande obra. Para começar, um dato curioso, vocês estão vendo aqui na capa, né? A cachorrinha, baleia. Baleia que foi quem deu origem a Vidas Secas, porque Graciliano ele queria fazer, ele escreveu um conto, e esse conto foi Baleia, que inclusive foi escrito também no mesmo ano que Angústia, em 1936. Só que aí Graciliano foi fazendo outras coisas e acabou juntando tudo num só, e os contos acabaram se encontrando e deu origem a Vidas Secas. E essa edição aqui, além dela ser capa dura, ela tem um outro detalhe que eu acho que é o que torna essa edição a melhor de todas as edições de Vidas Secas, e não são poucas, é que essa daqui, não vou falar agora. Antes vou falar uma outra coisa, que esta obra, Vidas Secas, ela foi inspirada num outro romance importantíssimo também, da escritora Raquel Queiroz, chamado O 15, que inclusive é uma das minhas metas de leitura para 2020, e eu recomendo também efusivamente essa leitura. Então, Raquel é uma escritora assim muito estudada e conhecida, e as obras dela têm muita força. Eu recomendo Raquel Queiroz, para quem não a conhece, porque eu acho difícil alguém não conhecer Raquel Queiroz. Gostar de Graciliano e não conhecer Raquel de Queiroz, eu acho difícil. Mas agora sim, mais enrolação, né? Sendo aqui na parte de trás, que tem a gravura da família, né? Fabiano, Sinhá Vitória, Baleia, por último, e os dois meninos. E por fora ele tem um estilo assim bem de livro antigo mesmo, que os livros antigos tinham umas presilhas que colocava aqui na ponta para a capa não assim, ficar aquela dobrinha. E esse daqui vem com esse desenho assim, lembrando couro. E com uma cor assim alaranjada, que lembra muito um cenário de seca mesmo. E aqui está de novo aquela a folha de guarda, esse cenário, tanto no início quanto no fim. Tá essa imagem que remete a esse cenário de seca. Foi em 1938 mesmo, tá aqui. E aqui, ó, o detalhe que torna essa obra a melhor de todas. Essa obra vem com as anotações que Graciliano fez no romance. E a gente, na primeira página, já descobre que Vidas Secas tinha outro nome. Se chamava Um Mundo Coberto de Penas. Então, Graciliano achou esse nome inadequado, riscou e deu o nome de Vidas Secas, o que ficou bem melhor, né? Diga-se de passagem. É aqui, ó, mais uma carta. A letra de Graciliano não é lá essas coisas assim fáceis de entender. Aqui temos o sumário, um prefácio aqui de um professor da USP, o professor Benjamin Abdala Júnior, da Universidade de São Paulo.
escreveu o prefácio desta edição singular de Vidas Secas. E aqui a gente já tem sempre esse padrão. Aí vem uma gravura de um lado e o texto do outro. E aqui a gente tem a baleia. Passando o primeiro capítulo, mudança. Também é. Não sei se está dando foco. E a página é bem clara mesmo. Mas para quem ainda não leu Vidas Secas, ele tem uma ordem, os capítulos tem uma ordem. Mas como o Graciliano escreveu ele de uma forma que você acaba escolhendo a ordem que você quer ler. Se você quiser começar do capítulo 1 até o último, tudo bem. Mas se você quiser começar do meio para o final e ler os capítulos ímpares, depois os capítulos pares, também vai dar o mesmo. Não vai prejudicar a sua compreensão de leitura. E eu vou passar agora para uma coisa que eu sempre comento com vocês, que é o tamanho da letra. Você que acompanha aqui meu canal sabe que eu sou míope, eu não uso óculos. Por boniteza, eu uso por uma questão de saúde. E o tamanho dessa letra é maravilhoso. Vou aproximar para vocês verem melhor. O tamanho da letra é incrível, porque fica muito boa de ler. E tá de um jeito aqui, ó, no meio do papel, com um espaçamento legal. O tamanho da letra também não é ruim, é grande. E fez lembrar até a forma como o texto está impresso, e fez lembrar o vídeo que eu fiz aqui em homenagem ao nosso seguidor Inseto Monstruoso, da obra Metamorfose de Franz Kafka, que é uma edição da Antofágica. Apesar do livro ser pequeno e tal, a letra dele é bem grande e traz um conforto de leitura assim, ó, sem comparação. E aqui, em Vidas Secas, nessa edição da Editora Record, dessa grande obra de Graciliano Ramos, a gente encontra esse conforto de leitura também. Porém, sempre tem um porém, a letra aqui, ela não é preta. Aí vocês vão dizer, mas Talvanes, qual é o problema da letra não ser preta? A letra ser preta não é por conta de as editoras terem se reunido e pensado, nossa, letra preta num papel branco ou num papelzinho mais amarelado vai ser legal, é bonito. Vamos todo mundo fazer assim, bora, perfeito. Todo mundo faz igual. Não. A letra preta num papel branco ou no papel pólen, que é um papelzinho mais escuro, ela tem uma função, que é a de não deixar os olhos cansados. A fonte C, a Times New Roman, ela C, Times New Roman, e de ter um tamanho legal, a cor é meio avermelhada. Aí não sei que tipo de impacto isso causa na leitura, mas não deixa de ser assim um motivo para você: ai, que dó, não vou mais ter essa edição de Vidas Secas. Não. Apesar do impacto que ela pode causar, a cor da fonte, eu entendo que acaba entrando na questão de estética, de todo o livro, até a letra dele tá dentro desse tema de seca. Então tem uma letra mais avermelhadazinha,
próxima do laranja, parecido com barro, né, acaba proporcionando essa experiência de leitura diferente de outras edições, por ter esse diferencial acima das outras, que até a cor da fonte é diferente, né? A cor da letra é diferente, mas fica esse destaque. A cor da letra é diferente do que a gente está acostumado. Mas eu não creio que isso é um motivo para você correr de vidas secas, né? Especialmente desta edição, que traz tanto material bom, diferente como os rascunhos, os originais de vidas secas que estavam guardados aí em algum lugar no Brasil, e que não é a Universidade Federal de Alagoas, apesar de Graciliano ser alagoano. Mas eu creio que deveria estar lá na Biblioteca Nacional, que é a instituição que tem a função de ser a guarda dessa memória, né? Aqui no Brasil. Se você gostou desse conteúdo, deixe seu like. Se quiser, comenta aí. Não gostou de algo que eu falei aqui? Deixe seu comentário que a gente conversa. Se você tiver um amigo que curte vidas secas, manda para ele. Se ele não conhece a obra de Graciliano Ramos, manda para ele também. E aí ele vai ter a oportunidade de conhecer esse grande autor da literatura nacional, um mestre do século XX, diga-se de passagem, talvez o maior escritor brasileiro no século XX. Se você não está inscrito, se inscreve. Você ajuda bastante esse canal a crescer com a sua inscrição, com o seu like, no seu compartilhamento. É isso, pessoal. Até a próxima semana. Na próxima quarta-feira tem mais vídeo. E eu deixo vocês com a vinheta de encerramento do nosso querido assistente de produção imaginário. Um beijo e até semana que vem.